Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Lobito com mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, vamos estar aqui outro vídeo em quinta-feira, né? Que eu resolvi outro aí, colocar outro no meu canal. E hoje vai ser uma nova série aí de Need for Speed, né? E desafio top, que quem sabe, né? É o começo, né? Começo, mas no final tem esse carro aqui. Como que ainda tá sem assim, as modificações? Eu modifiquei ele aqui, ó. Mó foda. Eu também vou estar comentando sobre o vídeo que eu tinha postado agora mesmo, que foi o da Hilux. Assistam ele aí. Ficou bom. Mas é isso, bora lá. Então galera, a gente vai estar fazendo uma fuga aí com esse carro aqui, né? Já tá inaugurando a série que vai começar daqui a uns. Próxima semana que vai ser carnaval, né? Aí, sábado, eu acho que já começa a série. Other times you're getting sick over the side. I'm really taking this boat thing to a whole new level. Vou colocar uns mods pra nós também, mano. Não vai ser só esse, só que aqui como não teve jeito, né? Só peguei esse daqui do carro mesmo. Agora vou fazer a fuga da polícia aí. Leia. Lembrando que eu tomei o carro, né? Bom, cara. É, 5 estrelas aí, ó. Vambora. Tá fazendo de fatiga. Meu Deus! Por isso não tá com o pão, não. Mas tá nem aí pro carro. Meu Deus! Desculpa, eu tava falando errado. É Velozes e Furiosos, não nesse primeiro certo. Desculpa aí, galera. Morri! Pô, mano, que carro desgramado! Mano, morri! Que carro desgramado! Não, nem vi aquele carro, o carro do nada. Meu Deus! Nossa, mano! Não, bora pegar outro carro que vai participar aí, né? Que vai ser o. Vai ser o. Supercars, não. Eu acho que é Sports que ele tá. Não tá vendo. Não, nesse não. Olha essa coisa até. Sei lá, né? Talvez você pode participar, mano. O podcast também podia. O Fellow. Esse ou esse? Esse aqui, né? Porque ele vai. Tem mais a moda lá. Oi, agora vamos tunar ele, né? Vou deixar ele tirando o filme. Aí eu tenho que fazer um negócio. Bom, agora vai dar. Só esse spoiler ficou meio. Que vai ser o chefe do. O pau do chefe, né? Daquele. Sai na lata. Mete uma surra no chão. Tchau. Pô, mano, faz mó tempo que eu não vejo já com bota. Né?
Só vamos começar a fuga. Vamos já reparar ele aqui. Veículo. Extra. Reparem. Invincible. Kit aqui. Player. Wanted. Aqui tem duas, aqui tem duas. Uma. Fudeu, esqueci que eu aqui não abro. Você é louco, tio. Vai ficar mais longo, velho. Aproveitei que desceu no carro. Agora vamos embora.
Deu. Parece que esse cara aqui tá durando. Ai, só foi eu falar. Ou capota ou eu vou. Ih, agora eu morro. Nu, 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 nu. O ponto salvou minha vida. O ponto salvou minha vida. Ainda bem que o meu tá blindado, velho. Fudeu. Sai do meio, Satanás. Meu Deus, vocês viram isso? Tá comprovado. Que cagada, que cagada, que cagada. Bora. Não, eu caí, não. Fudeu. Ah, morri, velho. Então é isso, galera. Se você não for, se inscreva no canal, vale muito a pena. Deixa aquele joinha maroto pra fortalecer o canal, porque meu sonho ainda é chegar a 1 milhão. Eu sei que eu sou novo, pode falar aí no comentário. E pode falar aí também no comentário o que você vai achar dessa nova série aí que eu vou fazer. Então é isso, ixi, valeu.